E aí, Nuno, tudo bem, meus queridos? Voltamos com nossa física, tá? Lógico, hoje vamos continuar com o módulo 12, tá bom? E o módulo 12 hoje, nós vamos trabalhar a aula 27 e 28, tá bom? Lógico, vamos dar continuidade naquele nosso raciocínio sobre eletricidade, tá? Tivemos um pequeno aparato, né? Sobre essa questão de os principais precursores da eletricidade, as pessoas mais importantes que contribuíram realmente com algumas descobertas, tipo a carga do elétron, a interação entre as forças dessas partículas. Trabalhamos também um pouquinho do entendimento que é um corpo eletrizado, como funciona essa transformação elétrica, tá bom? Hoje nós vamos trabalhar o quê? Hoje nós vamos trabalhar o entendimento desses processos, tá? Só que de maneira particular. Hoje você vai entender a parte quantitativa, tá? E a parte esquematizada também de como acontece todo o processo de eletrização de um corpo e como ele fica eletrizado. E também você vai entender quando é que um corpo ele não está eletrizado, ou melhor, quando é que um corpo está neutro. Tá certo? Vamos lá? Bom, aqui eu dividi para vocês, dividi a nossa aula inclusive em três tópicos, tá bom? O primeiro tópico ele é muito importante, porque ele dá um início no entendimento do que é um corpo neutro. Professor, o que é um corpo neutro, cara? É um corpo que não tem partículas. Posso dizer que o nosso corpo é neutro porque ele não tem partículas negativas e positivas, não é? Pessoal, todo corpo que tem massa, ele possui moléculas. Moléculas são formadas por átomos. Átomos precisam o quê? De partículas positivas e negativas, que são as partículas que constituem o corpo do átomo. Tá bom? Incluindo também os neutros. Só que os neutros não são importantes para a gente agora. O que nos importa são as partículas positivas e negativas. Então, tudo que tem massa tem carga positiva e negativa. Aí você me pergunta, professor, então quando é que esse corpo pode estar neutro? É possível que um corpo esteja neutro? Sim. Tá? E ele vai, mesmo assim, ele vai conter carga? Sim. Então, qual é a diferença? Vamos entender? Nesse caso aqui, o que é um corpo neutro? Possui iguais quantidades de partículas positivas e negativas. Agora sim, não é? Agora você conseguiu entender como funciona. Iguais quantidades, ou melhor, é aquele corpo que tem a mesma quantidade de partículas positivas e negativas. Então, esse corpo possui uma carga? Possui. Só que ele possui a mesma quantidade de carga positiva e a quantidade de carga negativa. Vamos continuar a leitura. Onde a carga de um elétron, no caso negativo, anula a carga de um próton, no caso positivo. Ou melhor, uma carga positiva anula uma carga negativa. Uma certa quantidade de prótons, se tiver aquela mesma quantidade de elétrons, um anula o outro. Então nós temos um corpo neutro. Nós temos um corpo que, de certa maneira, tem uma carga, né, igual a zero. É como você imaginar o seguinte. Olhem esse corpo aqui. Pelo esquema, quantitativamente, nós temos quantos prótons, quantas partículas positivas? Nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Tá? Nós temos 11 partículas positivas. Então, a nossa cargazinha aqui, eu vou chamar de mais 11. Tá bom? Então, esse corpo aqui tem uma carga positiva mais 11. Ok. Vamos agora contar as partículas negativas. As partículas negativas é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Que bacana, não é? Então, as partículas negativas é menos 11. Bom, como classificar esse corpo sendo, como sendo neutro, não é? Bom, então a nossa carga resultante vai ficar o quê? Mais 11 menos 11. Nossa carga resultante é igual a zero. Ou melhor, a carga resultante desse corpo é zero. Ou melhor, ele está o quê? Ele está neutro. Bom, ele é um corpo neutro. Então, o entendimento de um corpo neutro não significa que ele não possua partículas positivas e negativas. Ele possui. Só que, na verdade, ele possui quantidades iguais de partículas positivas e
negativas. Esse é o nosso entendimento, ok? Bom, já entendemos o que é um corpo neutro. Professor, então o que seria um corpo eletrizado? Pense um pouquinho. O que seria esse corpo eletrizado? Se para que seja um corpo neutro, tem quantidades iguais de partículas positivas e negativas. Então, para que eu tenha um corpo eletrizado, eu vou precisar de quantidades diferentes, né? Resumindo, eu vou ter quantidades maiores e menores para partículas positivas e negativas, né? Ou vice-versa. Ou melhor, eu tenho quantidades diferentes entre partículas positivas e negativas, tá? Então, eu vou ter um corpo com carga positiva ou eu terei um corpo com carga negativa, tá? Aí vem um ponto muito importante aqui. Professor, como saber disso? Tá? Primeiro, entenda uma coisa. Lá no átomo, na nossa última aula, eu falei que os prótons eles ficam presos no núcleo. Tá? Vamos pensar um pouquinho. Aqui eu tenho um átomo. Aqui dentro eu tenho várias partículas positivas desse núcleo. Ao redor desse núcleo, eu tenho vários elétrons girando ao redor desse núcleo. Tá? Então, esses elétrons, eles são livres para se movimentar. Só que nossos prótons ficam presos no núcleo. Eles não têm essa liberdade. Então, o que acontece? Um corpo, quando ele fica com partículas positivas, é porque, na verdade, ele perdeu elétrons. Tá? Ele teve uma perda de elétrons. Quando esse corpo ele fica negativo, é porque ele teve um ganho de elétrons. Então, tudo se baseia em elétrons, não em prótons. Tá bom? O corpo só fica com carga positiva porque, na verdade, ele acabou perdendo mais elétrons do que o normal. Tá? Então, ele acabou ficando com uma carga negativa, tá? Só que de elétrons. Então, resumindo, ele ficou com uma carga positiva, na verdade. A carga dele ficou positiva porque ele perdeu carga negativa, tá certo? Então, quem consegue se movimentar são os elétrons, tá bom? Os prótons não saem do lugar, ok? Então, nesse caso aqui, o que é um corpo eletrizado? Possui diferentes quantidades de partículas positivas e negativas. Resumindo, eu tenho mais partículas positivas ou mais partículas negativas, tá bom? Bom, nós temos aqui dois casos. Eu coloquei para vocês aqui dois casos. O nosso primeiro caso aqui, se você fizer uma contabilidade, o primeiro caso tem mais partículas negativas do que positivas. Olha a quantidade de partículas negativas que eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aqui eu tenho 13 partículas negativas. Eu tenho quantas partículas positivas? 1, 2, 3, 4, 5. Então, o meu saldo aqui é negativo. Então, esse corpo aqui, a carga ele fica menos 6. Professor, por que que fica menos 6? Porque eu tenho 6 elétrons a mais. Eu tenho 11 elétrons e 5 prótons. Tá? Então, o que foi que aconteceu com esse corpo? Exatamente, ele ganhou elétrons, tá? Então, ele ganhou... Ele ganhou elétrons, ok? Aqui nós tivemos um ganho de elétrons. Nesse outro caso aqui é um pouquinho diferente. Por que, professor, é um pouquinho diferente? Nesse caso aqui, nós temos o quê? Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 partículas positivas. Nós temos quantas partículas negativas? Nós temos 1, 2, 3, 4. Pronto, então aqui nós temos mais positivos do que negativos. Então, a nossa carga aqui, ela é o quê? Eu tenho 7 contra 4, então eu tenho uma sobra de 3. Então, aqui eu tenho uma carga de mais 3, tá? Professor, o que foi que aconteceu com esse corpo? Ele perdeu elétrons. Professor, mas esse corpo aqui não ganhou prótons? Não. Os prótons não se movimentam, tá? De maneira livre, no corpo da matéria, tá? Então, o que acontece? Esses prótons aqui, eles não têm a liberdade de passar de um corpo para o outro. Então, o que acontece? Aqui aconteceu uma perda de elétrons.
Aqui foi uma perda muito grande de elétrons, então acabou sobrando 3 prótons, tá bom? Então esse corpo aqui, ele perdeu elétrons, ok? Houve uma perda de elétrons, certo? Bom, então aqui nós temos um entendimento de um corpo eletrizado, tá? Tudo se baseia nos elétrons, porque na verdade ou o corpo ganha ou o corpo perde elétrons, tá certo? Ele ganha elétrons em excesso e perde elétrons em excesso. Então ele acaba não ficando neutro, ele acaba ficando ou com uma carga positiva ou com uma carga negativa, tá bom? Bom, no nosso terceiro tópico, eu trabalho as eletrizações. Ah, então como é que eu vou eletrizar um corpo? Tá bom? Como é que acontece esse processo? Esse processo aqui, ele acontece de maneira muito simples, mas nós não temos só um processo, nós temos 3 processos, tá? Que é o nosso processo de eletrização por atrito, tá bom? Por contato, tá certo? Por contato e por indução. Eu vou atritar corpos, eu vou encostar corpos e eu vou induzir a carga de um corpo, ok? Nesse caso aqui, no nosso tópico 3.1, eu vou explicar especificadamente para vocês o que é uma eletrização por atrito, tá? A eletrização por atrito, ela acontece quando eu esfrego dois corpos. Se esses dois corpos se esfregarem, eles vão se atritar. Então, consequentemente, um deles vai perder e o outro vai ganhar elétrons. Lógico, se eu tenho dois corpos e eu atrito os dois corpos, um deles tem que perder para que o outro possa ganhar elétrons. Lembrem-se, tudo se baseia no ganho e na perda de elétrons, tá bom? Então, por exemplo, nós temos dois corpos aqui, que é um tecido feito de lã e o vidro, tá? O vidro, ele tem uma tendência maior a perder elétrons, tá? Já a lã tem uma tendência maior do que o vidro a ganhar esses elétrons. Então, quando você atrita esses dois corpos, o que vai acontecer? Bom, eles estão neutros, né? Eu citei aqui, ó, corpos neutros. Então, significa o quê? Que eles não têm cargas? Tem. Só que a carga deles é a mesma. Eles têm a mesma quantidade de partículas positivas e negativas dentro deles, tá bom? Na hora que eu atritar os dois, um deles vai acabar perdendo elétrons e o outro ganhando. Então, por exemplo, o vidro, ele vai o quê? Ele vai perder esses elétrons. Então, o que vai acontecer com o vidro? Ele vai ficar com falta de elétrons. Olha o que vai acontecer. Significa que depois do atrito, a lã vai ficar cheia de carga negativa. Tá? Ó, se você contabilizar quantos elétrons essa lã ganhou, vamos fazer uma conta. Aqui eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa lã, ela ganhou 10 elétrons. Por que que ela ganhou 10 elétrons? Porque, na verdade, esse bastão de vidro perdeu 10 elétrons. Então, na verdade, ele vai ficar com 10 prótons em excesso, tá? Olha o que aconteceu, olha com esse vidro. Ele ficou com 10 prótons em excesso porque ele perdeu 10 elétrons. Para cada próton que eu tenho aqui, eu tinha um elétron que anulava ele, tá? Se o vidro perdeu esses 10 elétrons, ele ficou com 10 prótons, tá? Sobrando. Então isso aqui ficou com uma carga mais 10, tá bom? E esse aqui ficou com uma carga menos 10. OK? Professor, essa tendência de perder e ganhar elétrons, tem alguma especificidade? Tem. Nós temos uma tabela chamada de tabela triboelétrica. Temos alguns materiais que têm a tendência maior a ganhar elétrons e temos materiais que têm uma tendência maior a perder elétrons, tá? Essa tabela está no seu livro, viu? Tem um entendimento bacana, tá certo? Nós temos aqui o vidro, que ele está bem próximo da carga positiva, ou melhor, ele tem a tendência maior a perder. E a lã tem uma tendência maior a ganhar esses elétrons, tá certo? Bom, então significa que, resumidamente, a eletrização por atrito é quando você atrita dois corpos,
Um deles vai dar os elétrons, tá, para o outro. Então, um fica positivo e o outro fica negativo. Nós temos dois corpos com cargas diferentes. Um positivo e o outro negativo. Então, nós vamos ter dois corpos com cargas opostas. Tá? Ou melhor, é uma eletrização que cada um dos corpos ficam com a mesma carga, só que com sinal oposto. Um fica negativo, o outro fica positivo. Ok? Essa é a nossa eletrização por atrito. Tá bom? No nosso próximo quadro, eu vou apagar essa parte, tá certo? Para que eu possa explicar para vocês o funcionamento da eletrização por contato e por indução. Tá bom? Saia daí não, tá certo? Volto já já, tá certo? Um abraço. E aí, galera, retornei, né, para a nossa aula, para a nossa continuação. Bom, continuando aqui, nós vamos agora para o item 3.2, que é a nossa eletrização por contato, tá? Quando você coloca dois corpos em contato, lógico, eles são feitos de mesmo material, ou melhor, sendo condutores, eles podem se eletrizar apenas por esse contato. Resumindo, esses elétrons, eles podem ir para um corpo ou voltar, tá bom? Isso é um movimento de elétrons. Por exemplo, se eu tenho dois corpos aqui, imagine duas situações, que é a situação 1 e a situação 2, ok? Essa situação 1 aqui, nós temos o quê? Nós temos aqui um corpo carregado positivamente, ele está com falta de elétrons, tá? E esse corpo aqui, ele está com excesso de elétrons. Bom, pela definição, olha o que eu citei para vocês aqui. Quando dois corpos condutores, ao tocarem-se, redistribuem suas cargas, gerando um equilíbrio eletrostático. O que é esse equilíbrio? Significa que esses corpos, eles vão distribuir, tá? Esses elétrons, eles vão se tocar e vão distribuir esses elétrons, para que cada um deles fique com a mesma quantidade, tá bom? Vai gerar-se um equilíbrio. Os corpos não ficam neutros, se gera esse equilíbrio, tá bom? Vamos agora dar uma olhadinha? Por exemplo, esse corpo aqui, ele tem falta de elétrons. Então, qual é a tendência? Se eu encostar ele nesse corpo neutro, lembre-se que esse corpo neutro aqui, ele tem prótons e elétrons, só que estão na mesma quantidade. Então, o que vai acontecer? A tendência é que os elétrons passem de B para A. Professor, aqui vai passar. Vai passar essa quantidade de elétrons? Não. Só vai passar uma quantidade para se gerar um equilíbrio. Como? Por exemplo, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 prótons. Vai puxar quantos? E vai puxar só a metade. Porque para cada elétron que ele puxar desse corpo, vai ficar em excesso um próton. Então, ele vai puxar o quê? Aqui, olha, ele vai puxar. À medida que ele vai puxar, vai ficar como? Aqui, nesse corpo, vai sobrar só 5 prótons. Por que, professor, vai sobrar só 5 prótons? Porque, na verdade, ele puxou 5 elétrons, tá bom? Ou melhor, aqui nesse corpo nós temos 5 elétrons. Esses 5 elétrons, 1, 2, 3, 4, 5. Ele anulou um próton. Cada elétron anula um próton, tá bom? Então, por exemplo, cada elétronzinho desse que eu puxei anulou um próton, tá bom? Eu puxei 5, então aqui eu vou ter 5 prótons em sobra, né? Em consequência, esse corpo que estava neutro também vai ficar com 5 prótons. Então, vai ficar com 1, 2, 3, 4, 5. Por quê, professor? Porque a cada elétron que esse corpo perdeu, tá? Ele perdeu 5 elétrons. Cada elétron que ele perdeu, ficou sobrando um próton aqui, porque eles são impares. Então, se gerou o equilíbrio. Esse corpo aqui ficou com 5 prótons em excesso e esse aqui também ficou com 5 prótons em excesso. Professor, tem um cálculo para fazer isso? Tem uma maneira mais fácil? Tem. Olha o que você vai fazer. Você vai pegar essa carga que você tinha e vai somar com essa. Vai ficar como?
eu vou chamar de carga resultante. Vai ficar 10 dividido por 2, porque você não vai ter que dividir essa carga para 2. Então, fica 5. Significa que cada um deles vai ficar com 5, tá? Com 5 cargas positivas. Então, fica 5 e 5. Tá bom? Nesse caso aqui, o que aconteceu? O que vai acontecer nesse caso? Nesse caso aqui, esse corpo está com excesso de elétrons. Então, ele vai perder 5 elétrons. Aliás, 5 não. Vai perder, né, a metade. Por quê, professor? Porque, na verdade, quando acontecer o contato, esse corpo aqui é ele que vai perder, porque ele está com excesso. Tá bom? Nesse caso aqui, esse perdeu porque os prótons não saem do lugar. Então, os elétrons acabam pulando para o corpo positivo. Nesse aqui, não. O corpo negativo, ele joga e equilibra com esse corpo aqui, olha. Tá bom? Então, por exemplo, aqui eu tenho quantos elétrons? Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 elétrons. Significa que esse corpo ele vai mandar para o corpo B, que está neutro, ele vai mandar 7 elétrons. Tá bom? Então, significa que esse corpo aqui vai ganhar 7 elétrons. Então, fica o quê? Nesse corpo, no corpo A, vai sobrar 7. Ok? Vamos ficar, ele vai ficar com 7 elétrons. E esse corpo aqui também vai ficar com 7 elétrons. Bom? Ou melhor, os dois ficam com uma carga equilibrada. Daí vem o termo equilíbrio eletrostático. Bom, porque na verdade esse equilíbrio é gerado pela redistribuição de cargas, tá certo? Ou melhor, resumindo, os corpos vão ficar sempre com as mesmas cargas, o mesmo sinal, tá? Então aqui são cargas iguais. Os dois ficam com cargas iguais, de sinais iguais. Ao contrário do que aconteceu lá na eletrização por atrito. A eletrização por atrito, os dois ficam com cargas opostas. Esses ficam com cargas iguais. Ok? Bom, e o nosso último item, que é a indução. A indução é quando esses corpos não entram em contato. Eles ficam um próximo do outro. Eles não entram em contato, mas mesmo assim um eletriza o outro. Como? Preste bem atenção. Lembrem-se, os elétrons não saem do lugar. Aliás, os prótons não saem do lugar. Quem sai são os elétrons. Então, se esse corpo aqui ele está positivo, se eu chego próximo desse corpo que está neutro, olha o que acontece. Ele vai atrair para a esquerda a mesma quantidade de prótons, só que aqui ele vai chamar os elétrons, né? Aqui nós temos quantos prótons? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 elétrons. Então, significa que para cá eu vou chamar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elétrons. Tá bom? Em consequência, esse lado aqui vai ficar com uma carga de 8 prótons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Então, significa que esse corpo ele ficou eletrizado metade, metade. Esse corpo aqui ficou eletrizado, o lado esquerdo ficou negativo, o lado direito ficou positivo, tá bom? Ele se transformou numa espécie de ímã, né? Ele separou suas cargas. Nesse caso aqui, o que vai acontecer? Esse corpo aqui ele vai expulsar os elétrons desse aqui, ó. Como assim, professor? Lembrem-se, os elétrons não saem do lugar. Então, os elétrons que estavam por aqui, olha, vão ser expulsos, eles vão ser afastados para o lado direito. Aqui nós temos quantos elétrons? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, significa que esse corpo aqui ele vai, olha, afastar 8 elétrons para a direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elétrons. Então, nós teremos 8 elétrons expulsos, ou melhor, afastados para a direita. E desse lado aqui nós teremos 8 prótons. Bom? Bom, professor, então significa que os prótons vão ser atraídos para o lado esquerdo? Não. São os elétrons que são afastados para o direito. Os prótons não saem do lugar. Então, aqui nós também nós vamos ter um corpo eletrizado. Bom? Só que
igual a esse aqui, só que com lados opostos, né? Cargas com lados opostos. Então, você pode ver que esse aqui são nossos três tipos de eletrização. Muito simples, tá? É só você olhar como funciona a metodologia de cada um deles. Nós temos o atrito, o contato e a indução, tá bom? O atrito, tem que existir um atrito, o esfregar. O contato é só encostar e a indução não precisa de contato, tá? Cada um tem o seu processo, ok? E na nossa próxima aula eu estarei com você explicando como funciona a aquisição dessa carga, como calcular essa carga. Tá certo, pessoal? Bom, forte abraço, ficamos por aqui, tá bom? Resolvam as listas de exercícios, as doses mínimas e as doses para leão, tá bom? Eu estarei verificando as atividades de vocês, tá bom? Vão se empenhando, cuidem-se, acompanhem o conteúdo, tá certo? Fiquem atentos à agenda Edu, tá bom? E ao nosso calendário, para que nós possamos lhe repassar todas as informações com relação a esse conteúdo que está sendo trabalhado e as atividades, ok? Forte abraço, até a próxima aula!